Um homem foi preso pela quarta vez pela Guarda Civil Metropolitana. Dessa vez, ele estava até comendo com crianças em um CIMEI. É isso mesmo, Camila? Boa tarde. Comendo a comida das crianças, fazendo aqui o CEI, né, que é um centro de educação infantil, a casa dele. Boa tarde para você, para todo mundo que está acompanhando a gente. Esse homem, ele foi preso pela quarta vez pelo mesmo crime, mas ele tem, Oloares, 15 passagens pela polícia. E ele tem só 23 anos, inclusive passou o ano passado todo com tornozeleira eletrônica, mas isso não resolve, não impede ele de cometer esses crimes, esses atos de vandalismo. Ele tem 5 passagens só por furto. E aí, num patrulhamento de rotina, a Guarda Civil Metropolitana acabou identificando esse homem no telhado desse CEI. Quem vai contar mais pra gente sobre essa história é o comandante Araújo, aqui da regional, aqui da cidade de Jardim, que é onde fica esse CEI. Vocês, em patrulhamento, acabaram identificando esse cidadão que é conhecido, um criminoso. Conto mais de vocês aqui no telhado, né? Boa tarde pro senhor. Boa tarde a todos. Realmente, esse cidadão conhecido, a Guarda Civil efetuou a prisão dele. Hoje já é a quinta vez, né, por furto. Dessa vez ele foi enquadrado por dano ao patrimônio público. E em patrulhamento, como você frisou, as nossas equipes, as equipes da Guarda Civil Metropolitana, sempre fazem a entrada e a saída de alunos por toda a Goiânia. E nesse patrulhamento as equipes se identificaram ele em cima do teto da unidade. Diante disso, nós acionamos a gestora e adentramos a unidade, né? Nossa equipe adentrou a unidade e fez aí a detenção do mesmo. O que ele estava fazendo? Ele estava usando a estrutura aqui como moradia, usava para dormir, para tomar banho e comia a comida das crianças, inclusive. É, ele já tem esse histórico, né, de fazer esse furto de alimento das crianças. Inclusive, na prisão anterior, ele foi preso justamente por isso e por furto de alguns objetos do CMEI. Desta vez, nós não identificamos a falta de material, mas identificamos o dano ao patrimônio, que foi no telhado da escola e também uma pia do banheiro, a qual ele estava utilizando para tomar banho. Agora, comandante Araújo, ele é um usuário de drogas. Vocês identificaram, inclusive, ali nos pertences dele, algumas drogas. Nós não apreendemos droga, mas tem alguns vestígios, o mesmo é usuário de droga, tanto é que ele tem 8 passagens pelo artigo 28, né? Então, nesse caso, a gente já suspeita e tem a certeza que ele também faz uso de droga, não somente fora, mas também está fazendo uso de droga dentro da unidade. Agora, ele prometeu, Oloares, que não vai mais voltar aqui, mesmo sendo a quinta vez preso pelo mesmo tipo de crime, lembrando que ele tem 15 passagens pela polícia. Foi isso que ele prometeu para vocês. E ele, Oloares, não está preso. Ele chegou a ser levado para a delegacia, a diretora da unidade teve que ir lá para fazer o registro da ocorrência, mas ele saiu, né? Ele está solto, inclusive encontrou com vocês mais cedo. É, nós encontramos uma equipe nossa, se deparou com ele a 2 quarteirões daqui. Então, assim, ele já está na rua novamente, o crime foi pelo dano ao patrimônio público, então ele já está na rua novamente. E, assim, ele deu a palavra dele novamente para essa equipe que não iria mais voltar aqui e que não iria cometer mais esse crime, que iria sair desse setor. A gente aguarda que isso aconteça. Agora ele, inclusive, trabalha, entre aspas, vamos dizer assim, como flanelinha, num shopping bem pertinho daqui. E é assim que ele consegue o dinheiro para comprar droga. É, ele não tem recurso nenhum, então a gente percebe, tem de fato, que esse recurso que ele tem para investir em droga vem desse uso de se utilizar como flanelinha, de olhar os veículos ali perto daquele shopping. Muito obrigada pela sua participação. É isso, Oloares. O homem já está solto, 23 anos, 15 passagens pela polícia. Volto com você. E o que a gente tem que torcer, Camila, é para que o pessoal da Guarda Civil Metropolitana, os policiais civis, militares, não desistam, né, de nos proteger. Porque o camarada já foi preso aí, gente, 15 vezes. 15 vezes. Agora, será que a gente pode confiar, Camila, que 15 vezes já tem passagem pela polícia? Prometeu não voltar, só falta ele mudar de CIMEI agora, né? E para uma outra unidade, não mais desse aí, né? É o que ele prometeu, eu até estava pensando nisso, porque o que ele prometeu para a equipe é que nessa região ele não voltaria mais, mas possivelmente pode estar em outra região, porque já que ele não tem recurso, não tem endereço fixo, não tem local de moradia fixo, Loares, não tem recurso, ele vai tentar ganhar dinheiro de alguma outra forma, inclusive para sustentar o vício, né, comandante? É, a gente olha pelo histórico dele que ele não para, então se ele vai parar por aqui nessa região, com certeza ele vai continuar na outra. E a gente deixa o recado, que a Guarda Civil está presente aí fazendo esse patrulhamento nas unidades públicas da Prefeitura 24 horas, diurnamente. Então, se ele for para outra unidade, de outra regional, com certeza ele vai ser enquadrado novamente. Muito
Muito obrigada, viu, pela sua participação, Loares. Obrigado, Camila. É aquilo que eu sempre falo aqui no Balanço Geral. Gente, é preciso criar mecanismos aqui nesse país para internação compulsória. Hoje ele está entrando lá e comendo a comida das crianças. Amanhã ele vai matar para ter dinheiro para comprar a droga. É preciso ter internação compulsória. Uma pessoa dessa precisa ser levada para uma clínica. Ah, Loares, que absurdo! Por que é que o rico não fica na rua? Você já viu? Já viu filho de rico? É muito difícil você ver um filho de rico usuário de drogas nas ruas. Por quê? Porque ele tem, o pai manda para a clínica. Você vai para a clínica, sim. Você vai ser internado, sim. Pronto, acabou. Agora o pobre, não, é não verdade. Pode obrigar, aquela coisa toda. E resultado é isso aí. Obrigado, Camila. É, mais uma vez, as pessoas pobres, elas acabam ficando à mercê de tudo isso aí, né? É, quem tem dinheiro paga clínica particular, quem não tem fica na rua sendo preso, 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 até um dia, infelizmente, se envolver numa outra confusão.